Olá, Sociedade de Consumo Pop! Estamos de volta, esse é o Keeping Up de Peixoto, o daily vlog do Quatro Coisas, onde todos os dias estamos aqui conversando sobre notícias, novidades, rumores, fofocas e confusões da cultura pop, sempre de olho no que é importante para você saber. Sou Pablo Peixoto, youtuber que mais trabalha no Brasil, tá liberado almoçar, e mais uma vez vamos falar de Furiosa e das repercussões da bilheteria abaixo da expectativa de Furiosa. Será que vai flopar? Será que não vai conseguir recuperar? Tá bem difícil. Tá bem complicado. O que não tá complicado é a sua vida. Depois desse recadinho que eu vou te dar agora, tem promoção, segura aí. Intermission. E vamos dar uma pausa rápida para falar do nosso anunciante de hoje, a Meta TV. E eu tenho uma dica incrível para vocês que adoram filmes e séries. A Meta TV é a solução perfeita para quem quer ter os melhores canais e conteúdos na palma da mão ou na telona da TV. Eu assinava um monte de streams diferentes e às vezes eu ficava confuso sobre quais eu ainda tava pagando, quais que eu tinha cancelado, que me fazia perder muito tempo e muito dinheiro. E a Meta TV resolve tudo isso pra mim. O serviço tem mais de 400 canais brasileiros e internacionais com legendas em português, dublagem, pra você assistir os canais ao vivo que quiser, quando e onde quiser. São diversos canais ao vivo com resolução HD, FHD, 2K, 4K, tem de tudo. E aí você pergunta, Pablício, mas não vai ficar confuso esse monte de conteúdo? Eu respondo, não, meu amigo, porque existem vários filtros onde você pode escolher exatamente o que quer assistir. A Meta TV acredita no Quatro Coisas e junto com esse recado ainda tem uma promoção especial para os nossos assinantes. Você vai poder testar a Meta TV gratuitamente por 7 dias e usar o código teste que está na sua tela. 806690. E para usar é muito fácil, basta instalar o celular no Android, o link está na descrição do vídeo, e usar esse código para ativar. Para instalar na TV, usa o link que está aqui também na descrição e aproveite todo o conteúdo do conforto do seu sofá. E se ficou alguma dúvida, é só acessar o grupo oficial do WhatsApp. O link também está na descrição. Então, baixa agora, use o código e aproveite 7 dias grátis de pura diversão. Não esquece, todos os links estão aqui na descrição, hein? Bora curtir a Meta TV juntos. End of intermission. Muito obrigado, Meta TV, por acreditar no Quatro Coisas e trazer esse vídeo para os meus inscritos. Bora falar de Furiosa, então. O filme não foi bem, teve o primeiro fim de semana muito ruim. Foi o pior resultado do Memorial Day, que é um feriado famoso lá nos Estados Unidos, em homenagem aos soldados que caíram em batalha durante a história americana. E foi o pior resultado dos últimos 30 anos no Memorial Day. O que acendeu uma luz vermelha imensa na Warner sobre o futuro de Mad Max. E o público também. Muita gente veio me perguntar, eu fiz uma live ontem, todo mundo falando... O que tá acontecendo? Por que que Furiosa, que conseguiu uma nota 90 no Rotten Tomatoes, nos críticos, 90 no Rotten Tomatoes, no público? E aí a gente tem que parar pra pensar uma coisa que é muito engraçado, porque há uma certa impressão geral de que Estrada da Fúria, o filme anterior, o qual Furiosa é prequel, que Estrada da Fúria foi um sucesso de bilheteria. E não foi. Não foi. Estrada da Fúria fez pouco mais do que 350 milhões de dólares. E isso num ano que nós tivemos não um, não dois, mas cinco filmes acima de 1 bilhão. Teve Jurassic World, teve Era de Ultron, teve Despertar da Força, Divertidamente. Foi um ano muito forte para o cinema. E Estrada da Fúria, Fury Road, ficou em 21º lugar. O Fury Road fez menos bilheteria que Adão Negro, considerado indiscutivelmente um flop. Logo, a gente consegue concluir que Mad Max, apesar de ter uma certa respeitabilidade entre público e crítica, um público específico de nicho, apesar de ser um filme muito famoso, uma franquia muito querida, ainda é uma franquia cult. É uma franquia de nicho. É uma franquia que agrada uma parcela muito pequena do público de cinema. E que apesar de Furiosa, isso aí ninguém nega, teve realmente um resultado muito ruim, muito pior do que se esperava. Apesar desse resultado ruim, não está muito distante do que a Warner esperava para Mad Max. Pelo menos se a Warner tivesse prestado atenção na história de sua própria franquia. O Fury Road, Estrada da Fúria, conseguiu um excelente resultado crítico, um excelente resultado de público, foi indicado ao Oscar, ganhou Oscars. Isso deu no público, e olha que esse filme foi lançado há quase 10 anos atrás, deu no público uma sensação
de que Mad Max estava no mesmo patamar de um Vingadores, de um 007, de um Star Wars, e não está. Não está. Ainda é uma franquia de nicho, como eram os primeiros. O Mad Max 1 não fez nada. Ele passou só na Austrália. Quando ele foi exportado para os Estados Unidos, precisou ser dublado para a galera lá nos Estados Unidos entender o que é falado. Tamanho era o sotaque australiano que tinha o filme. Quando o George Miller consegue fazer o Mad Max 2, o filme vira cult, mas não é um grande sucesso de bilheteria. Mas dá, por ser cult, a possibilidade de investir mais num terceiro. O terceiro vai um pouco melhor, graças a Tina Turner e a música título, que estoura. Mas o filme em si também não é uma grande bilheteria. Também fica lá no final da lista, não entra no top 10 daquele ano. O ano de 1985, que foi mega concorrido também. Que tinha De Volta ao Futuro, caramba. Ficou pra lá do 20º lugar também. Então não é uma franquia popular. Não é uma franquia pra levar muita gente ao cinema mesmo. E que Furiosa só faz mais dessa escrita. E Furiosa tem outros problemas, como por exemplo, o momento que nós estamos passando do cinema não é o ideal. É muito pior do que foi em 2015. O público já está com outra mentalidade. O comportamento do consumidor mudou. A relação do jovem com o cinema mudou em 10 anos. Muita gente quer ver em casa. Muita gente não vai ao cinema mais. Claro que alguns filmes ainda conseguem o status de evento que tem que ver no cinema. Furiosa não teve marketing suficiente para isso. E nem a franquia Mad Max é conhecida e famosa o suficiente para isso. O Furiosa, ainda por cima, é um prequel sem os atores principais do anterior. Um anterior que, como eu disse, já tem quase 10 anos de distância. Então é difícil manter o interesse do público depois de tanto tempo. E Mad Max não é Avatar. Avatar é uma franquia muito mais conhecida e popular e conta com um esforço de marketing gigante. É muito maior do que o que a Warner tinha com Mad Max. E o futuro? Porque o George Miller tinha planos para fazer um próximo Mad Max, que chamará Wasteland. Chamará ou chamaria? Como é que fica? Vai ficar na geladeira? Vai ser suspenso? Vão parar para ver? O próprio George Miller já tinha falado que ele ia esperar os resultados de Furiosa para saber se ele começava ou não a produzir o próximo. Se for só por isso, talvez ele tome um susto com o dinheiro que foi gasto, o dinheiro que foi arrecadado. Agora, de acordo com essa matéria que eu trouxe até aqui para vocês, do Hollywood Reporter, a Warner está satisfeita com o resultado de Furiosa, apesar da baixa bilheteria. Apesar de ter dado baixa bilheteria, a Warner está satisfeita com a recepção crítica do filme e com a recepção de público do filme, com a qualidade que o George Miller trouxe para o filme. Inclui dizendo que a Warner é apaixonada pelo George Miller. Com o que o George Miller quiser filmar, a Warner vai bancar em qualquer momento, sem expectativa nenhuma. Bom, e é isso. Então, não está confirmado que continua a franquia Mad Max. Pelo que eu estou detectando, parece que sim, mas foi realmente um susto. E um susto que a gente está analisando, e como eu disse em outro vídeo, vamos levar alguns anos para olhar para trás e perceber o que tinha acontecido. Mas eu acho que as principais pistas estão aí. E é isso que eu queria conversar com vocês. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Já estão aparecendo na tela opções para você clicar e ficar mais um pouquinho comigo. Até mais, até breve, até já. Tchau.